Dragozinha na área para uma nova etapa desta corrida que é a No Fugol de Eu Vou. Vocês vão se divertir pra caralho agora, no caso, eu prometo que vão, porque eu vou ensinar pra vocês técnicas muito interessantes de pra vocês tomarem uma performance mais exemplar durante o jogo. Bem, vamos lá. Dragozinha FG, como está o vídeo da parte 4, eu não vou gravar junto com o Ralph desta vez, não vai ter participação especial de ninguém. É apenas eu e vocês aí do lado da telinha aí. Vamos lá. Primeiramente, galera, tenha na cabeça que o principal para que vocês tenham um bom personagem é esse aqui, ó. É comprar life, que esse life serve tanto pro PVP, pro PVE. E equipar, é claro. E esse aqui, ó, que é a Endorfina Pump. Endorphin Pump. Que é para o life aumentar mais ainda o life no PVE. Esses dois, você já fica, ó, no grau para peitar o que eu vou ensinar agora. Eu vou ensinar para vocês um método bem fácil do mapa, mais fácil que eu já conheci do resistência, ou que você menos anda, no caso, que menos você fica dando pirueta, don't stop. Yes. Deve ser BR com esse nome assim, ou então aqueles fãs. No caso, vamos lá, eu sou pobre, não tenho nada, sou como qualquer um personagem, e eu tô recebendo meus packzinho dobrados por conta que eu coloquei, né, o código nessa partezinha aqui do código lá no do e-mail. Eu aconselho vocês a fazer isso, que eu não sei se é um erro da Eguine, mas se for um erro da Eguine, se tiver usufruindo errado, eu não sei o que eu faço da vida, mas o certo é que dá pra usufruir, né? Fazer o que se eles deixaram usufruir, né? Se eles estão deixando alterar ainda, então é porque pode, galera. Então vamos lá, pegue o pack, o número do código que vocês viram na parte 1 do vídeo lá, e coloque na e-mail que os prêmios serão dobrados. No level 10 vocês vão ganhar 2 cartões de acesso, que é uma coisa muito fenomenal. E a cada level, a cada 5 níveis, vocês vão ganhar umas coisas muito boas. Inclusive vai dobrando a premiação, ó, tá vendo aqui embaixo, ó, de gold que vocês ganham. O Plasma Core, que é importantíssimo para upar os drones, tá entendendo? Esses itens repetidos aqui, ó, a Thrash Defender, que é a pistolinha. Não encarece você ter, não, porque aqui você não vai usar dois ao mesmo tempo, né? Pronto, eu sou pobre, pobre, pobre de marré, não tenho nada, e eu tô juntando bala, entendeu? Vou no level 10, quando eu pegar meus 2 cartões de acesso, eu vou utilizá-los pra que, quem sabe, eu pegue umas coisas permanentes bonitinhas. Então vamos lá. O básico é isso. Entra no canal solo, se você não conhece, tá aqui, ó, solo, o PVE, lá embaixo. E faz exatamente isso aqui, ó. Deixa eu só ver uma coisinha, porque eu tenho uma arma. Ah, tá dobrado, tá vendo, galera? Já ganhei 2. Eu vou pagar uma. Eu apaguei uma, apaguei minha das SKL. Eu tinha 3, né? Nossa, eu tinha 3? O que que era isso? Eu apaguei, foi qual arma? Lá, velho! Eu paguei qual arma? Eu apaguei sem querer o quê? Nossa senhora, eu apaguei meu IPZ, velho. Eu apaguei meu IPZ. Eu não acredito que eu fiz essa burrice. Meu Deus, eu apaguei meu IP, foi. Você tá de brinquedo de mim, velho. Eu não fiz isso não, velho. Ai, meu pai do céu, burrice tem limite, galera. Não apaguem a sua UMP.45. Ainda bem que eu tô no fake, eu nem ia usar, porque esse jogo é tão filho da mãe que eu não me importa o UMP. Eu não ia usar mesmo, porque tem arma melhor já. Dropa muito arma cash da parte do... Ó, o Tape. Tape é um azarado de merda. Olha o que, é que ele pegou na Silver Gallery, a galeria da bala de prata. Ele pegou uma flash grenade. Azarado de merda. Bem, vamos lá. Eu vou usar essas duas arminhas aqui, porque realmente a Rambona, ela é boa pra... peraí. Tipo aqui. E vamos lá. Galera, a manha é essa que eu faço. Se vocês quiserem. Olha, ó, a sorte dele compensou. Ele pegou a Moto Psycho, o Spectre, na bola de... na galeria de ouro. A luva. Ó, eu faço aqui, ó. Defender.
Threshold Defense, não sei como é que se pronuncia isso, meu inglês não é tão bom assim. Que é o Resistência. Eu boto sempre esse mal aqui, ó. Downward Spiral. E vou nele no normal mesmo. Até o infinito e além. Por quê? Vou ensinar por quê, galera. Esse mapa, você não faz nada nele. Você praticamente fica parado, deixando as sentinelas trabalhar por você. E isso que é interessante. Tá entendendo? Nos outros mapas, você tem um certo trabalho. Você vai pra lá, você vai pra cá. No caso, você anda muito em alguns mapas. Mas aqui, nesse aqui, foi o que eu mais achei fácil. Mas menos eu tive trabalho. Que funciona assim, ó. Você tá aqui na Mariota. Toda vez que você estiver aqui, ó, como a sentinela é de gold agora e é baratinho, vale até a pena você fazer isso aqui, ó. Se você não quer trabalho, aperta V e aperta 4. Deixa uma sentinelazinha aqui, ó. Bem aqui na hora desse começo aqui. Se você não quer ter trabalho nenhum pra gastar bala ou andar, é só isso aqui, ó. Ainda deixa o seu, você perto pra que seu dronezinho ataque, tá vendo? Ah. Aí ganha uns pontinhos. Fundamental para habilitar as outras sentinelas. Então ela fica parecendo um hack, ó. Fica pra ir pra cá, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Não, ela acaba antes do tempo, mas é besteira, né? Pra matar um, matar dois e acabou. Pronto. Próximo passo, vem pra esse lado aqui, ó. É necessário que você venha pra esse lado. Por quê? Esse lado aqui... Parece que a condição de zumbi desse lado é maior do que a do outro lado. Então... Você só espera o zumbi chegar nesse pilar aqui, ó. Esse pilarzinho aqui, tá vendo essa marcação aqui, ó? Na hora que ele chegar aqui, você vai. E dá-lhe, ó. Pá. E vai pra cá. E aqui você sai matando esses aqui, tá ligado? Mata eles e vai subindo, tá ligado? Vai subindo, fazendo aqui. Tá ligado? Pra evitar que ele desça mesmo. Não tenta recarregar a rampa. Quando ela acabar aqui, você puxa. Aqui, ó. A sua secundária, se for um das SKL, que na certa vai ser. Ou a UIP.45 que eu deletei, vocês usam. Entendeu? Se você quiser recarregar ela, recarrega, porque ela é bem rapidinha. Entendeu? Ó. O dronezinho, ele tá matando aqui os bichinhos que estão tentando subir comigo pra me ferrar. Pronto. Quando acabar, terceira rodada, vocês voltam pra cá, ó. Tá vendo? Aqui. Porque aqui é melhor, porque lá vem muito cachorro, tá ligado? Você tem que controlar aqui, porque lá você mata os cachorros logo mais rápido. Ó, tá vendo? Ó, matou os cachorros. Mata logo esses cachorrinhos aqui, ó, porque... Assim, espere esse zumbi chegar aqui pra você ativar aqui. Porque assim, quando você tem tempo, tem uma sentinela te dando cobertura, você pode matar os que estiver fugindo, tá ligado? Vocês vão entender logo logo isso aqui. Deixa só o pessoal morrer aqui. Aquele zumbi, você queria escapar, mas não. Vai lá. Fica aqui no meio, tá ligado? Pra atrair os zumbis que estão vindo lhe buscar aqui. Esses zumbis que não tem finalidade de fugir, apenas de atrapalhar. Eu esqueci como se chama essa categoria. Ó, eu tô sem bala já, tá vendo? É bom eu pegar uma balazinha sempre, logo aqui, no final dessa rodada. Porque não tem utilidade, não é você. Aí aqui, ó. Vocês já terminam o serviço, tá vendo, ó? Ó. Aqui. Aqui. Só acaba, tá? É sempre assim. A sentinela às vezes deixa um pingado. Pronto. Acabou o jogo, praticamente, galera. Agora aqui é só na base da sentinela. Se bem que desde o começo já tá na base da sentinela, né? Vamos lá, vamos lá. Pronto, aqui ó. Aqui você ignora, você não bota a sentinela agora não. Só espera o zumbi lá de cima aqui, ó. Esse grandão chegar aqui, nessa escadaria aqui, ó. Na hora que ele chegar aqui, você ativa essa sentinela aqui, ó. Aperta 1. Você vai matando aqui esses ervalhazeus. Sem pressa porque eles estão lá no ar. Ó, chegou. 1. Pronto. Aí aqui eu fico parado, ó. Eu não faço mais nada. Yeah.
Ó, fica de olho, de vez em quando vaza um, tá ligado? Que essa sentinela não é perfeita, não. Já vazou o caranguejo aqui, caralho. Às vezes a sentinelazinha lá deixa vazar um, mas... É... Pode até ignorar se vocês quiserem, tá ligado? Porque se vazar até 4, ainda você ganha rank S. Pronto, aqui é o mesmo esquema. Aqui é a mesma sentinela nesse aqui. Você só espera eles grudarem aqui. Sabe por que essa sentinela é boa? Por causa daquilo ali, ó. É, ó. Ó, aquele carinha lá. Longe pra caralho. Só essa sentinela ali a Gatling pega lá. Ó, tá aí, ó. Vamos lá. Pessoa, no caso esse aqui, você tem que ficar esperto que eles descem por ali, pra aquela ali de trás ali. Deixa eu ver se vazou algum. Não, vazou não. O meu medo é que às vezes vaza. Ah, meu dronezinho já tá fortinho. Pronto, até aqui você fica parado, mas fica de olho se vazar algum, porque às vezes essa sentinela, ela é atrasada por esses caranguejos aí, que eles ficam protegidos, tá ligado? Aí ela fica tentando matar eles e acaba perdendo tempo com o que não devia, que é os caranguejos mesmo. E ela esquenta e para de atirar. Aí quando ela para de atirar, vaza um. Mas é raro. Às vezes ela mata de vez mesmo. Ó, tá vendo aqui, ó. Dá um headshot logo na cabeça. E quando acabar ela, tem até um detalhe interessante que vocês têm que notar. Essa rodada é as rodadas dos vermes, ou seja, vai vir 12, 13 vermes descendo aqui para você matar. Aconselho vocês a não invocar uma sentinela, matar logo o que eles estão faltando aqui, e esperar os... Peraí, caralho. Esperar os vermes, no caso, vir para cá, essa portaria aqui, ó. Na hora que você já viu um aqui, você ativa aqui, ó, número 3, que é o canhão B-Laser. O Don't Stop tá perguntando por que esse jogo é tão vazio. Vou responder. Porque é de manhã. Pra nós. Ai! E de madrugada. Pra eles. Galera, é 8:10 da manhã. Eu tô gravando aqui. Pra eles é praticamente 2 da manhã. Mata rapidinho, tá ligado? E próximo passo, você só fica parado. Não tem o que fazer. Tem vida mais fácil, tem. Você pode abrir um face. Eu gosto de abrir um face. Bota um, galera. Terminou ele, um de novo. Eu gosto de ficar no face, escutando a música, trocando a ideia com os parceiros no RC. O ideal é você não se estressar, porque não adianta você fazer uma missão muito, né, demorada, pra você se estressando mentalmente. Melhor você fazer assim, uma que dá um pouco menos XP, mas você não tenha trabalho. Assim você pode ficar, tá ligado? Que se você quiser economizar horas, você economiza, mas você tem que saber da sua saúde, tá ligado? Porque isso estressa, jogar PvE estressa. Por mais que você tente jogar, tipo, alguns mapas, se você não tiver arma suprema, você vai ter que ficar pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Então não vale a pena, é melhor você ficar assim parado. Né, de boa, indo na maciota, devagarzinho. Melhor do que você ficar parado sem ganhar nada, né? Quer dizer, melhor que você aceitar que você tem que se estressar no mapa, né? Vou ajudar você lá. Cadê os bichos? Cadê os bichos? Ah, é dois aqui. Eu já decorei tanto esse mapa que já sei quem vê. Um aqui e o outro aqui, ó. Esse mapa eu já fiz tanto aqui. Pronto. Rodada 7. Mesmo esquema. Primeiro começa sempre com um, porque o um ele sai limpando tudo lá na frente, na casa do caralho. Eu sou muito headshot de tudo. O pessoal falando comigo. O pessoal me reconhece até no fake, velho. Eu viro tanto meus vídeos que daí, né? Já dá mania.
Pois é, ele vai aparecer no vídeo. Pronto, tá vendo como é bem eficiente essa metranquinha? Mãe, eu tô no vídeo. Abraçando, diga. Tá vendo? Bem eficientezinha. Ela é muito apelona. Os Zainbots pegaram a tecnologia da sentinela pra fazer os Zainbots, sabia? É, no caso, a tecnologia de programação da sentinela. Não vou me entender. Ela tá acabando, tem que tomar cuidado, que aqui é essa hora do rush. Não bota outra não, bota é a 3, que é a canhão de energia. Porque aqui, ó, você sai logo daqui, porque se você não tiver defesa, como eu não tenho, você não aguenta ali não, você vai acabar de morrer. Porque quando eles começam a aglomerar ali, ali é o ponto, um ponto que realmente decide se você vai morrer ou viver ali. Se eu tivesse full cash, eu ficava lá de boa. Ai, meu Deus do céu. Tá. Pronto, acabou o jogo. Aqui eu só vou ficar aqui esperando essa sentinela acabar. Eu posso ignorar tudo isso aqui, ó. Nem ligo pra cá. A brincadeira é tudo em cima da sentinela, galera. Vocês podem ignorar ao redor. Se você decorar, fizer essa forma certinha que eu tô fazendo aqui, você joga que nem precisa mais olhar pro lado. Na hora que essa sentinela acabar aqui, eu vou botar uma Gatling e lá embaixo eu vou botar outra Gatling, que é o tempo que um vazou pra cá, pra ele matar e ajudar a matar lá em cima e esse aqui fuzilar aqui embaixo. Vai ser bem fácilzinho, vamos lá, vou ensinar pra vocês. Deixa eu só ela acabar aqui, ó. Tá vendo, ó, fica perdendo tempo pra comprar esse cascudo aqui. Ó, tá vendo, ó, tá aglomerando. Ela já não consegue mais conter. Ó, tá aqui, ó. Ó, um e vaza, porque já vazou aqui em cima. Ó, vazando. Vamos ver. Ó, e aí volta pra lá. Esquece da vida aqui e volta pra lá. Deixa que esse nela matem. E volta. Aqui você vai precisar botar outra sentinela só para que você não faça realmente nada. Porque os que vão sobrar vai ser bem um pouquinho, tipo uns 6, 12 no máximo. Não lembro. Ah, vazou, tá vendo? Vazou 2. Mas eu vou ganhar rank S do mesmo jeito, vocês vão ver. Eu não sei nem como é que vazou esses dois. Depois eu vou ver, depois do vídeo, como é que vazou esses dois. Ó, o Freya ganhando o Epic Gatling Drone. Muito massa. Ó, um de novo, só pra acabar. E deixa aí. Não precisa ter pena daqueles pontos não, galera. Você pode torrar eles todos se vocês quiserem. Porque realmente eu não vejo necessidade de torrar eles. Porque eles não importam não. Na pontuação final do XP não. O que importa é que você matou e não morreu e não deixou escapar. Pronto. É isso, galera. Olha o XP que eu vou ganhar. Eu tô sem bonificador nenhum de XP. Eu esqueci de ligar. Ó, tá vendo? É praticamente a cada 3 eu upo o nível, tá? Se tiver com o bonificador aqui, ó, é GG. Eu vou até botar pra vocês verem. E vou sair upando esse vídeo aqui. No caso, eu vou acelerar ele bem alto, numa velocidade bem extraordinária, pra vocês verem como é que eu tô upando rápido. Pra vocês verem que eu não estou roubando, estou fazendo só aquilo ali. Depois vocês comparem com outros lugares e vejam. Pelo método que eu ensinei, que é o método petista de vocês usufruir da habilidade dos outros, é bem melhor. Se você tiver um amigo... Você chama, e aí fulano, vai fazer um resistência e fica aqui parado pegando XP. Eu, se vocês quiserem fazer, faça. Mas vamos lá, vou a partir de agora acelerar o vídeo. Daqui mais ou menos umas 5, 6 horas o vídeo vai terminar. E vai rodar pra você praticamente minutos. E vamos lá! Pronto galera, level 10. Eu ganhei 2 cartões de acesso, vou só confirmar. Aqui ó, vou abrir. É. Logo dois. Eu vou usar, né? Não, dois cartões de acesso. Eu vou abrir minhas balas. Em seguida vou abrir ele. Vamos lá. Deixa eu combinar.
lá. 18 balas de prata, boa sorte pra mim e vamos lá. Eu tenho um padrãozinho aqui. Pistolinha permanente, né? Essa pistola, pelo menos. Ah, tá melhor já, nem vi, ó. Nossa. Vou deletar essa aqui. Deixa aí, né? Um pra dentro aqui, a MP5 lá, a MP5 que eu deletei, MP45 que eu deletei, que merda, velho, só me lembro dela. Ah, isso aqui é pra dentro aqui, Os copos da Metrax 70 mil. Da minha eu tenho. Tá, vamos lá. Vamos lá. 4 mil de ouro. Mais dois. É, azar, eu tô com azar. Eita, nem ganhei loot case ainda, ó. Eu tenho que ganhar loot case ainda. Então vamos lá. Vamos rodar logo lá, né? Fazer um PPDzinho, PPPzinho, ó. Vou botar as armas aqui sem modificação alguma. Tem ninguém aqui do mundo. Não deve ter ninguém, posso entrar. Não tem ninguém aqui do mundo. Trader Flag, perfeito. Olha o Ida. O Ida Divine. O bugado aí desse lixo do caralho.